Oi, gente! Olha só, eu sou uma pessoa que gosta muito de cuidados com a saúde, com o corpo, com a mente e também com o meu rosto. Essa semana eu fiz um botox com o dermatologista, o Dr. José Carlos, e o resultado, olha só, ficou incrível. Eu vou deixar o telefone e o site dele aqui na tela para vocês conhecerem mais sobre a clínica, que é maravilhosa e que tem os melhores procedimentos para todos os tipos de pele. E olha só, vamos entrar no assunto do Giro Perfil dessa semana. Eu tenho certeza que o assunto de hoje faz parte da sua vida, aliás, faz parte da vida de todas as pessoas. Eu estou falando da música. Gente, sempre tem aquela música que você ama, que te faz lembrar algo bacana, algo positivo que aconteceu na sua vida. Algumas músicas fazem a gente lembrar de algo ruim que aconteceu na nossa vida, mas enfim. Atualmente existem vários gêneros musicais e podemos encontrar uma mistura deles através dos DJs que animam festas e eventos. Para contar mais sobre essa profissão, o nosso convidado do Giro Perfil dessa semana é o DJ Alan Sarre. Então, ó, vem comigo conhecer mais sobre esse assunto. Giro Perfil tá começando! Os DJs aparecem sempre do nada. Você tá num show bacana e eles aparecem assim, ó. Ei, Alan! Oi. E aí? Apareceu do nada também? Apareci do nada. E vamos começar a festa, então? Com certeza! Seja bem-vindo ao Giro! Muito obrigada por topar essa entrevista com a gente. Bom, em primeiro lugar, eu que agradeço aí o convite da gente poder estar aqui, né, falando da nossa carreira, falando um pouquinho para que as pessoas possam nos conhecer. Muito obrigado pelo convite. Ah, Sam, que isso! Olha só, então já que você pegou esse gancho aí, se apresenta pro pessoal que ainda não te conhece. Quem é o Alan? Pois é. O Alan é o Alan Pires Saia, hoje DJ, né, produtor musical. Trabalho também aí com locução, apresentação, enfim, de vários shows em rede nacional também, né? A gente faz vários trabalhos. Sou natural de Guarulhos, mas já me considero mineiro por ter vindo para Alfenas. Ai, que bonitinho! Bate aqui, colega! E a gente trabalha com o maior amor dentro da música eletrônica e na interação com as pessoas, né? O entretenimento em si. E olha só. Antes da gente entrar, né, no assunto música, cara, eu tive uma dúvida enorme, porque assim, Alan Sayer é a forma que você usa artisticamente seu nome, uhum, certo? Mas, gente, eu tava, né, fazendo uma pesquisa, conversei com Alan, e a pronúncia do nome dele é Alan Sarrer, é isso? Isso, Alan Sarrer. Conta pra gente de onde vem esse nome tão bonito. Pois é, é a descendência síria, meus avós, né, meu pai e tal. E aí ele espírita e resolveu colocar o meu nome de Alan devido a Allan Kardec, uhum, e seguindo a tradição com o Sarre, que é a nossa descendência síria-libanesa. Como é que foi que começou essa história de ser DJ na sua vida? Pelo visto, os anos 90 já entendi que faz parte disso, faz, né? Faz, nossa, total parte de orgulho muito grande, né? É. Bom, tudo começou quando eu era criança, meus pais... aos finais de semana eu gostava muito daquela interação, principalmente o meu pai, de assistir a TV para ver os programas esportivos e automaticamente ouvir o que estava transmitindo no rádio. Uhum. Então era aquela interação. E por sempre estar no rádio, eu sempre ia lá, fuçava um pouquinho e ouvia as músicas e achava aquilo tudo muito interessante, né? Queria saber todos os detalhes de como era gravado, como as pessoas faziam. Até um dia que uma referência, que é o DJ Iraí Campos, tocou na Rádio Bandeirantes um remix que ele fez que chamava Javin Bunny and the Master Mixes, que remixava os clássicos de rock dos anos 50 e 60 de uma forma que eu ficava entusiasmado em ver várias músicas tudo junto ao mesmo tempo. Aquele pupurri de música. Aquele pupurri de música que era na época que era chamado, né? E aquilo me chamou muita atenção. E eu falei, gente, que coisa impressionante, coisa bonita. Eu quero fazer isso. E aí, a partir... Você tinha quantos anos? Eu tinha 10 anos.
10 anos. 10 anos de idade. Cara, um bebezão. Bebezão. Ô, Alan, como é que você faz a seleção de músicas? É, pra cada evento que você faz uma playlist diferente? Ou você já deixa algo mais... É uma coisa pronta pra... Deu uma emergência, tô aqui, vou lá e toco. Ou você realmente faz uma playlist pra cada situação de evento que você é convidado a tocar? Como é que você faz hoje isso? Exatamente, a gente faz uma playlist, né? Ah. E essa playlist, cada evento, ela tem uma situação, né? Principalmente quando você fala em evento corporativo, que é no caso de casamentos, formaturas, né, aniversários. Então eles determinam o que você vai apresentar ao público que vai estar ali para ouvir. Uhum. Né? Em shows, você consegue fazer a tua característica, mostrar o quão artista você é. Agora, no caso dos corporativos e esses eventos que a gente faz, a gente tem que ter uma preocupação muito grande com o que a gente seleciona para poder colocar para as pessoas se divertirem. Ou seja, então tudo é minuciosamente preparado para poder agradar aquele público que está ali. Bacana isso, né? Mas... Não, porque a figura do DJ, a pessoa imagina o seguinte, ele vai lá no final de semana, de quinta, domingo, por exemplo, e vai lá e toca. E o que ele faz durante a semana? E não é bem assim, porque DJ agora... Porque assim, tá tendo muito evento no início de semana. Tá rolando muita coisa nesse sentido. Então, sobra tempo pra você pra fazer alguma coisa? Porque eu sei que a tua agenda é apertadaça. Tá complicado. Graças a Deus, né? Tá complicada para os nossos amigos contratantes. Corre atrás já, porque a gente tá saudando aí o ano inteiro já com eventos. A gente abre a agenda em janeiro e a pessoa já quer saber do que vai acontecer no final do ano. Olha, eu vou te contar uma coisa. Vai rolar uma feijoada. Cara, vai dar uma palhinha lá pra gente. Arranja um tempinho na agenda. Se encaixa aí. Encaixa isso na agenda. E eu sei que essa feijoada é muito famosa. Como é que é o restante da sua agenda ao longo do ano? Como é que tá funcionando pra você hoje? A questão dos eventos, a semana. Conta aí. Então, durante a semana, eu tiro sempre a segunda até quarta-feira para trabalhar em estúdio. Uhum. Eu trabalho em estúdio, né? Sou produtor musical e a gente faz trabalhos aí para terceiros, né? Uhum. Para vincular a agenda nossa. E aos finais de semana, geralmente é de quinta a domingo. Se bem que domingo nós fazemos bem menos eventos. Eu já cheguei a fazer, por exemplo, em mês aí, cerca de 27, 20 ou 30 shows em um mês. Que isso? Fazendo 3, 4 shows por noite. E a família acompanha? Como é que faz? Muito pouco, né? Tem a minha esposa que me assessora, que é produtora minha nos shows e tal, mas não dá pra acompanhar tudo, porque tem que ter espaço pra ela fazer e fazer os sonhos dela. Né? E aqui, eu vou te falar, é cansativo, porque as pessoas acham que, toca na noite, depois vai lá, dorme o dia inteiro, e não é bem assim. O corpo fica muito cansado, não fica? Sim, ainda mais no meu caso. Alessandro, eu falo, vou falar de mim, porque um indício de ser DJ foi quando eu vi os DJs se apresentando e eu não me conformava dele estar ali, né, estagnado, só tocando música. Ao contrário de muita gente que imagina que o DJ tem que ficar lá parado tocando música, não. Eu sou animador. Eu gosto de ver o circo pegar fogo. Ou seja, você participa da festa, pode falar. Participo da festa, eu participo da festa. O que é interação, fazer com que as pessoas vivam um momento único para se guardar, para lembrar. Pra falar, ó, o cara que estava lá animou realmente a festa. Não pra você ir lá só e colocar uma playlist de músicas. Alan, eu vou chamar aqui um rápido intervalo, beleza? Uhum. Ó, gente, você confere agora as ofertas do Giro Ativa pra essa semana. Se liga aí. Você já participou de grandes eventos, como a Copa do Mundo do Brasil e na Rússia também, né? Isso. E assim, parece que você também participou dos Jogos Olímpicos de Verão no Rio de Janeiro. Como é que foi essa sensação de tocar nesses lugares, cara? Você imaginava poder chegar assim tão longe? Imagina, mas
nunca acha que é possível, né? Você até imagina, cara, que mas louco isso! Quando acontece, a gente luta tanto, trabalha tanto e de repente quando acontece, acontece até melhor do que você esperava, né? Uhum. Por isso que eu sempre falo pro pessoal, acredite nos seus sonhos, corre atrás lá, para que você vai conseguir com certeza, se tiver determinação. E eu, de repente, num convite para estar numa festa, participar de um evento, conheci os responsáveis por isso, né? O Carlos Lima, que fez o convite para mim para ingressar na Copa do Mundo. Até quando eu recebi a notícia, eu fiquei super entusiasmado, não vi a hora de me apresentar e me preparei para isso. Só que agradeci, cansei, eu até hoje agradeço por essa oportunidade e por me alavancar tanto na carreira. E olha só, Alan, para quem tá afim de conhecer seu trabalho, onde que te acha, se quiser te contratar, deixa todos os telefones aí, porque, gente, é muito luxo poder ter um DJ como o Alan num evento seu. Conta aí, onde é que a turma pode te encontrar? Olha, hoje tudo é mais fácil nas redes sociais, certo? Uhum. Lá a gente tem uma assessoria muito grande. Então, por exemplo, no Instagram, hoje, @AlanSayer. Então, soletrando, AlanSayer. E tudo envolve nisso, tanto no Facebook, nosso site, alansayer.com.br, né? Os telefones, nós temos 3 representantes comerciais hoje, que um é a nossa empresa, que eu também sou empresário, uhum, tenho a Sayer Eventos, que é a nossa empresa que faz todas as contratações regionais, uhum, é o 359-9145-9525, vai falar com a minha esposa, Jerusa. Você também tem o contato internacional, que é com o João Guissan, que está lá na Polônia, uhum, que ele faz todos os contatos nossos internacionais. E também aqui no Brasil, para fechar, é o Carlos Lima, que está junto com a gente aí. Alan, eu quero muito agradecer a sua participação com a gente aqui no Giro. E antes da gente encerrar, deixe uma mensagem para quem está nos acompanhando. Gente, o que eu quero falar para vocês é muito fácil. Primeiro, agradecer a Alessandra pela oportunidade de a gente estar contando um pouco da nossa história aqui. E segundo, é o seguinte, para vocês que estão aí do outro lado, sempre prestigie essa pessoa maravilhosa. E a mensagem que eu quero deixar para você, realmente, independente de qualquer profissão, acredite nos seus sonhos, foque no seu trabalho, porque mais cedo ou mais tarde, vai dar tudo certo para você. É só você amar e acreditar no que você faz. Bacana. Nunca dá errado. Bacana. Eu aprendi isso também seguindo com um DJ que a gente gostava muito na época, seguiu o Ricardo Guedes. Se você fizer o bem, nada vai dar errado. Bacana. Obrigada, meu amigo. Adorei ter você aqui com a gente. Imagina. Obrigada, de coração mesmo. Galera, olha só, o Giro Perfil vai ficando por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. Tá a fim de participar do Giro aqui comigo, igual o Alan participou? Mande a sua história para o e-mail que está aparecendo aqui na telinha, giroperfil@wespanha.com.br, que a nossa equipe vai entrar em contato com você. Acompanhe muitas outras entrevistas interessantes e curiosidades pelo portal de notícias, perfilwe.com.br, e se inscreva no nosso canal, youtube.com/perfilwe. Acompanhe também as minhas redes sociais através do meu blog, alessandraespanha.com.br. Lá você vai encontrar imagens do backstage e muito conteúdo sobre moda, etiqueta, tendências e comportamento. Eu te espero na semana que vem com mais um Giro Perfil cheinho de conteúdo para você. Um beijo! Patrocínio Giro Agro.